bem na hora dos atiradores atirarem num tenor, eles vão se distrair com um tiro de dois caçadores clandestinos que estão por ali na mata. Ferdinando vai dizer que deve ser apenas um caçador clandestino que está à procura da sua caça. E eles vão terminar a caça deles, que é o Antenor, e vai pedir para o Antenor andar bem devagarzinho para frente. Quando o Antenor começa a andar, ele vai correr na mata dentro. Mas o Antenor vai ser alcançado e vai ser alvejado de tiro. Ele vai levar muito tiro e vai desequilibrar e cair na mata. Ele vai cair na ribanceira, um penhasco pequenininho, vai rolando, rolando até lá embaixo. Ferdinando fica todo orgulhoso. Diz que nem vai perguntar quem foi o tiro certeiro que deu nele, porque foi vários tiros e agora ele é um presunto. O Antenor é um presunto. Os dois caçadores escutam o tiro e, assustado, dizem embora, pois eles não têm licença para caçar. Mas um vai mais adiante e descobre um garoto caído no chão. Ele resolve descer até lá embaixo e constata que Antenor está com vida. Ele tenta encontrar alguma coisa, algum documento, mas não encontra. Então os dois decidem ir embora e ligar para a polícia depois, porque eles não têm licença para caçar, e se a polícia chegar e descobrir que eles estão caçando lá, eles podem ser presos. Mas antes de ir embora, ele vê um número anotado na mão de Antenor. Esse número é da Patrícia. Então o caçador decide ligar para Patrícia para falar do garoto. Patrícia, muito assustada, pede para confirmar as características de Antenor. Eles falam todas as características de Antenor e Patrícia se desespera.